já, vocês estão meio desanimados hoje, né? Em nome de Jesus, a gente precisa entender uma coisa, irmão. Muitas vezes a gente vem na igreja só para receber. Fala assim: Deus, fala comigo. Eu só quero só receber, Senhor. Em nome de Jesus, fala comigo, Senhor. A gente esquece que a gente vem prestar culto a Deus. Glória a Deus. Em nome de Jesus, que nós viemos pegar o melhor louvor para Ele. Em nome de Jesus. Foi que nem uma falha na abertura. Esse pode ser o culto da sua vida. Então entregue o melhor louvor para o Senhor, amém? Amém. Glória a Deus. Não deixe que nada do mundo, não deixe que nada que você passou nessa semana, você está atrapalhando o seu louvor a Deus, em nome de Jesus. Queria estar falando para a pastora Marisana nessa tarde. A gente passou uma semana tumultuada, uma semana cansativa. Aconteceu muita coisa nessa semana. Mas em nome de Jesus, tudo que a gente passou nessa tarde, nessa manhã, nessa semana, em nome de Jesus, posso ficar lá atrás. Nesse momento você vai colocar seu coração no altar, em nome de Jesus. Aleluia! E vai entregar seu melhor louvor, em nome de Jesus, amém? Amém, igreja? Amém!